Galera que assiste meu canal, tudo bem com vocês? Galera, o somzinho de hoje aqui é esse aqui. Vamos dar um talentozinho nessa instalação todinha aqui. Ligar esse módulozinho aqui pra tocar esses 4 fletos, hein? Vamos dar um talento aqui, galera. Daqui a pouco trago o resultado, hein? É o TZ da cor. Anota a placa, é o trem. De Lacoste Kenny, nós vale o que tem. Mas riqueza é o que a nota não compra. Riqueza é o que a nota não compra. Entendeu? Nós é a favor do contra. Sem dar visão a tropa avança. Eu só acredito no sorriso das crianças. Aí galera, caixinha tirei do lugar aqui já. Já tô dando um grau aqui nos fios aqui já tudinho. Isolando os fios que tava fora sem fita isolante. Dando um talento aqui. Pesado aqui. Agora eu vou tirar os fones tudo em fora pra passar o fio tudo novo aí, tudo direitinho, bonitinho aí. Beleza, galera? Daqui a pouco trago mais aí pra vocês verem. Aí, galera, eu tirei os alto-falantes fora aqui tudinho. Vamos tirar aí esse fio todinho que tava muito emenda. Passar tudo cabo novo aí direitinho. Limpar os alto-falantes aqui. Beleza? Deixar naquele jeito, viu? Tá saindo, viu? Aí, galera, os fonezinhos já tudo colocado no lugar direitinho aqui. Saindo o cabeamento aqui atrás. Vou ligar no módulo. Vou ligar aqui o módulo tudinho e já trago mais resultado pra vocês, viu? Aí, galera, como é que tá ficando aquele modelo, viu? Ficando mais ajeitadinho aqui. Aquele grau, viu? Daqui a pouco tá pronto, tocando, viu? Galera, eu vou estar aqui ensinando a vocês também como fazer uma ferramenta no rádio para mim aqui, ó. Pega um fiozinho desse aqui, fininho. Vai nesse parafuso aqui, ó. Bota o fio aqui, esse parafuso aqui. Desencapa ele e coloca por dentro do SA. Beleza, galera? Vou mostrar aqui agora, quando tiver pronto eu vou mostrar pra vocês. Ferramenta feito aqui. Já no grau aqui. Ruído zero. Acabou todo o ruído. Tava um ruído grande, viu? Acabou tudo. Galera, projetinho quase finalizado aí, ó. Fiação toda organizadazinha, direitinho. Agora eu vou colocar aqui a tampinha aqui de cima e já era, viu? Aí, galerinha, ficou pronto, viu? Ficou naquele jeito, viu? Filé, tocando, viu? Se eu não derrubasse eu caía, porque o malandro era foda. E só com sugestão não vai me ganhar. Se eu não derrubasse eu caía, porque eu não de mãe. E eu usei todas as palavras que disponho, mas nada de